Bom dia, boa tarde, boa noite aos amigos do canal. Esse aqui é mais um vídeo aqui no canal. E é vídeo review desse meu monstro de quatro cérebros. Eu vou mostrar ele aqui pra vocês, beleza? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito e vamos lá. Pessoal, hoje eu fiquei praticamente até as 5 e meia, sem, até as 5 e meia da tarde sem postar vídeo. Por conta que eu fui pra escola, mas há uma hora atrás eu voltei a postar vídeo com 4 vídeos. Vou postar mais uns... deixa eu ver que oração depois. Postar mais uns 3, né, pra poder completar a rotina do dia pra ir pra rotina da noite. Quanto que é a rotina do dia? A rotina do dia são 8 vídeos, né, e a rotina da noite são mais 5 vídeos, o que dão 13 vídeos. Então daqui a pouco eu tenho que trazer mais além dos que eu já vou trazer, certo? Então eu trouxe 4, vou trazer mais um pra completar 5, que é esse daqui que vocês estão vendo. Mais um 6, mais um 7, mais um 8, 3. E daí depois eu trago mais 5 para completar o dia, para fechar o dia, beleza? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito e vamos lá. Esse daqui, ele é tenebroso, viu, pessoal? Olha aqui. Eu ganhei ele em 2016, né? E eu achei na casa que eu tinha mudado de casa em 2016. Agora eu já tô em outra também, mas eu tinha mudado para outra casa. Eu achei ele lá dentro. E, cara, simplesmente foi incrível ter achado ele. Olha aqui, olha aqui. Ele é um brinquedo diferente, porque ele vem com isso daqui, dá pra engolir outro brinquedo. Eu até brinco disso, porque é divertido, ó. A barriga dele também é tipo de sapo, sabe? Aqui ele tem partes de polvo, 4 cérebros, olho. Olha que monstrengo, né? Ele deve ter aí cerca de 15, 14 centímetros, certo? E ele é grandalhão mesmo, é um monstro mesmo. E tem uma articulação só nos braços e mexe a boca também. Simplesmente é incrível brincar com ele. Por isso você recomenda? Claro, onde você encontra ele? Eu não sei onde encontra, mas deve ser muito fácil encontrar nas lojas de brinquedo. É um brinquedo incrível, beleza, pessoal? Muito obrigado por assistir mais um review, deixa o like, se inscreva se não for inscrito. Até a próxima, veja os meus outros vídeos que eu lancei hoje e tchau. Se por acaso não nos virmos, bom dia, boa tarde e boa noite. Cara...